Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A Promari vai contar a história da Sopa Supimpa. Espero que vocês gostem. No armazém do Zoroastro estava acontecendo o maior rebuliço, um verdadeiro turum-gundum. Por quê? Todos falavam do maior zum-zum-zum de uma velha que morava lá na estrada da Sapucaia. Ô, compadre! Não é aquela velha que não dá um ossinho pro cachorro que toma conta da casa dela? E quando chega a visita para almoçar, a danada conta até os grãozinhos que põe no prato. Olha, estavam falando dela mesmo. Olhem a velha aqui. O cachorrinho dela. Acontece que Pedro, o cozinheiro, muito matreiro, estava bem ali, só ouvindo e matutando. De tanto matutar e ouvir, resolveu falar: "Pois fiquem vocês sabendo que essa velha dará o que eu quiser. Vai dar qualquer coisa e de boa vontade. Vocês querem ver? Vocês querem apostar?" Todos acharam graça. A velha? Dar alguma coisa? Mas não dá nem risada. Resultado: todo mundo entrou na aposta com a certeza que iria ganhar. Pedro, o cozinheiro muito matreiro, não pensou duas vezes. Pegou a sacola repleta de badulaques, ajeitou o chapéu na cabeça, despediu-se da turma e foi beirando a rumo à estrada da Sapucaia. Foi lá encontrar a velha. O que será que aconteceu? Não demorou muito. Pedro parou na frente da casa da velha quando viu a tal. Apareceu na janela e arrumou seu fogãozinho. Pegou sua panelinha, encheu de água, pegou umas pedrinhas que estavam ali no chão e tigudum na panela. E do outro lado estava ela, olhando e bisbilhotando, até que não aguentou mais de tanta curiosidade e foi dar uma olhadinha, assim como quem não quer nada. "Uai, moço, está cozinhando pedra?" "Sim, minha senhora, eu vou fazer uma sopa de pedra." "Sopa de pedra? Ai, ai, essa juventude está perdida." Ixi, olha lá. Ele colocando as pedrinhas aqui. E Pedro mexe que mexe. "Ô, moço, essa sopa é boa mesmo?" "Ô, moço, demora muito para cozinhar?" "Minha senhora, essa sopa é supimpa, mas ficaria bem melhor com temperinho. Ficaria bem melhor com temperinho. Essa sopa é muito boa e vai ficar com saborzinho se quiser, se tiver um temperinho." A velha pensou três vezes: vou, não vou, vou, não vou, vou, não vou. E ligeirinho foi buscar o tempero. Pedro pegou tudo aquilo, picou, preparou, sapecou na panela. Precisava ver a alegria das pedras quando o tempero chegou. Olha lá. E mexe que mexe. "Minha senhora, a sopa é supimpa e está ficando saborosa, mas ficaria bem melhor com batatinha. Ficaria bem melhor com batatinha. Essa sopa é muito boa e vai ficar engraçadinha se tiver uma batatinha." A velha pensou duas vezes: vou, não vou, vou, não vou. E foi ligeirinho buscar as batatas. Pedro pegou tudo aquilo, picou, preparou, sapecou na panela. Tinham que ver a felicidade de chegar tudo aquilo. E mexe que mexe. "Minha senhora, a sopa supimpa está ficando saborosa, sensacional, mas
Ficaria bem melhor com uma caninha. Ficaria bem melhor com uma caninha. Essa sopa é muito boa e vai ficar bem gostosinha se tiver uma caninha. A velha pensou: vou? Não vou. E foi ligeirinho buscar a carne. Pedro pegou tudo aquilo, picou, preparou, sapecou na panela. Nossa, precisava ver a alegria das pedras, a felicidade do tempero e a emoção das batatas quando a carne chegou. Ai, que delícia! Nossa! Então, Pedro pegou, serviu a sopa, mas com cuidado, pegando só por cima, deixando lá no fundo da panela as pedrinhas descansando. E a velha, que era tão pão dura, amoleceu toda quando provou a sopa supimpa. Ah, olha ela aqui. Adorou a sopinha do Pedro. A notícia correu pela estrada da Sapucaia, beirando a praia, deixando rastro e desagou lá no armazém do Zoroastro. Todo mundo ficou boca aberto e estupefato. Pena que não tinha ninguém para tirar um retrato. Pedro, o cozinheiro, ganhou muito dinheiro e resolveu terminar essa história com uma festa. E adivinha quem apareceu para comemorar? Olha lá, ele ganhando a aposta, né? Quem apareceu para comemorar? É, foi muito divertido. Plim, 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 plum. A historinha já terminou.